Bom, boa tarde. Queria agradecer, claro, ao convite feito pela coordenadoria, especialmente pelo meu amigo Arquimedes. Como nós fomos recebidos aqui, muito bem, com exceção de ontem à noite, que estava terrível. Quando o professor Arquimedes me convidou para fazer essa palestra, eu até fiquei meio bravo. Eu falei, pô, nós nos encontramos em Coimbra, né? Pô, você me convida para falar sobre geocronologia? Não trabalho com isso aí. Eu mando fazer as análises, volta. Não, rapaz, tem que ver que a geocronologia é mais aplicada que você faz. Aí realmente me deu uma luz, assim. Então eu falei, ah, vamos fazer alguma coisa, né? Sabia que ia estar aqui o Marcelo, que é o nosso geocronologista oficial, e o André, que já trabalha com isso aí, então isso aí me deu mais tranquilidade. Então, eu tentei mostrar algumas coisas, uma introduçãozinha pequenininha, de meia dúzia de slides, sobre geocronologia. Não sabia se as pessoas iam falar ou não nisso aí, talvez o Marcelo toque nesse assunto, e depois entrar já na aplicação que nós tivemos, e eu escolhi como tema, claro, o tema da minha pesquisa principal, que são os rios. Então eu escolhi assim trabalhar um pouco, mostrar a vocês o que nós temos de resultado do quaternário fluvial no Brasil, pegar os maiores rios e falar um pouco sobre esse resultado que nós obtivemos, né? Então essa frase assim interessante, que os relevos são como os soldados antigos, né? Nunca morrem, sempre está um restinho dele lá aparecendo, né? A primeira coisa interessante é que quando eu comecei a montar o artigo, eu achei essa citação antiga de 1954, dizendo que, bom, primeiro, quanto tempo demora uma feição geomorfológica? Nós vamos usar datação, quer dizer, vamos usar uma datação que tem a minha vida lá para 1 bilhão de anos. Não vai adiantar para a gente, vai adiantar na geologia para ver idades de maciços rochosos, tal, mas para morfologias, será que a morfologia vai durar tanto tempo assim? E realmente, a morfologia era uma coisa que se acreditava de pouca duração na superfície, quando muito no terciário, e mais provavelmente Pleistoceno, e não mais que isso, já teriam desaparecido isso aí. Bom, 50 anos depois, as formas, elas são entidades que podem durar milhões, dezenas de milhões, a centenas de milhões de anos. Isso em 50 anos de diferença. Por que seria isso aí? Claro, isso aí foi feito pelos métodos e técnicas de datação que foram evoluindo nesse tempo, né? Como se podia fazer a datação relativa, tal, se tinha um conceito, quando se passa a datações realmente absolutas. Então aí realmente, como o André falou, aí sim a geomorfologia vai tradicional, ela consegue ser gabaritada e resolve os problemas. Sim, vai em consideração também que a geomorfologia estudada no hemisfério norte, nas regiões onde foram estudados no início, os processos eram mais intensos, né? Chega aqui no Brasil, as grandes planícies, que os processos são muito mais lentos, tá lá, as formas continuam lá, né? Bom, então, o registro geomorfológico, nós trabalhando com geomorfologia, nós vamos, para trabalhar com geocronologia, nós temos que abranger escalas temporais totalmente diferentes. Por exemplo, superfícies de aplanamento. Nós tivemos aí o lançamento de um dos produtos desse aí, pelo professor Rabassas, que atingem, eu pus aqui, Mesozoico e até Paleozoico, né? Essas superfícies. Nós temos ambientes que se movimentam no quaternário, formas que estão no quaternário, certo? Então nós vamos abranger aí, sei lá, milhões de anos, né? No máximo aí 2, 3 milhões de anos para cá, e o extremamente recente, que também é objeto da geocronologia atualmente, né? Que antigamente aqui realmente era mais difícil de saber. Agora nós temos um método incluído para trabalhar nessa escala aqui, né? Dois fósseis no cemitério, numa barra no Rio Negro, uma barra recente do Rio Negro. Não tão recente, porque tem um cemitério, né, e os dois fantasmas lá, dos guardiões do cemitério. Bom, como eu trabalho com o rio, então eu coloquei o rio dentro dessa perspectiva. Então, esse quadro aqui foi feito pelo professor Potter,
uma pequena brochura que ele publicou chamado Big Rivers, uma coisa assim, muito interessante. Ele faz um levantamento dos grandes sistemas fluviais e coloca aqui alguns rios e aqui a escala de tempo geológica. E coloca, por exemplo, São Francisco, Paraná e Uruguai numa escala de tempo que chega até a Gondwana. São rios que estão, cuja o vale, o adicionamento da drenagem remonta ao Gondwana. Então, se imagina, é claro que eu não vou achar um sedimento fluvial muito difícil ali, aqui nós estamos na área de erosão, no Planalto, mas a estrutura fluvial, a bacia, remonta ao Gondwana. E o rio para Amazonas, Orinoco e tal, já remonta, vamos dizer, Mioceno Terciário. Então, veja a abrangência para trabalhar na geomorfologia fluvial das escalas de tempo. Né? Aqui, puxando exatamente para a área que eu trabalho, nós temos uma pequena avaliação do rio Paraná, na região ali entre Paraná e Mato Grosso do Sul, que nós temos uma formação de uma superfície por volta do final do terciário, início do quaternário, dispersão de cascalhos e tal. Esse cascalho provavelmente associado àquela formação na divisa do Mato Grosso com o Paraguai, vai me fugir o nome agora desses depósitos que existem lá, mas existem esses depósitos de encosta de cascalho, mais ou menos com essa idade. Depois existe a formação de um terraceamento por colúvio e coisas assim. Enfim, nós temos várias escalas temporais aqui de estágio da formação para chegar no Rio Paraná atual. E aí cairiam métodos cronológicos diferentes para datar. Nesse estágio aqui, talvez sejam os núcleos, né, deve ser, né, talvez um pouco de OSL ainda alcance, né? Nós temos, nesse estágio aqui, praticamente trabalhar com a OSL, não sei se os núcleos dão essa resolução a mais curto tempo, talvez não, então, pelo menos o que nós fizemos lá foi através do OSL. Nós temos, já nesse estágio aqui, nós podemos trabalhar com o OSL, mas temos que introduzir já o carbono 14, ou podemos trabalhar com o carbono 14, mas não podemos fugir das idades um pouco mais antigas que estão influenciando isso aqui. Nós temos a planície atual, mais ou menos, dentro do limite do carbono 14, trabalhamos lá com o carbono 14, eventualmente com o SL, quando não se encontra matéria orgânica, mas damos prioridade ao carbono 14, e chegamos no presente aonde? Nós trabalhamos com o carbono 14, trabalhamos com o chumbo 210, para ver, por exemplo, taxas de sedimentação que mudaram depois da instalação de uma barragem, por exemplo, nós vamos ver aí, e trabalhamos já com, nesse caso nosso, com documentos, mapas de navegação, no Paraná, médio e inferior. Como teve os jesuítas lá, a documentação é muito mais ampla, né? Mas aqui nós ficamos com a documentação que restringe mais ou menos a 100 anos, mais ou menos, para trabalhar. Então veja, são várias escalas temporais, várias feições geomorfológicas que vão aparecendo nas escalas temporais, e os métodos geomorfológicos que vão, os métodos de cronologia que nós vamos usar adequadamente a cada uma dessas condições, né? Aqui é só para dar uma visão geral, existem os métodos calendários, que envolvem registros históricos, que dão idades calendárias, existem os métodos isotópicos, carbono 14, entre outros aí, existem os métodos radiogênicos, né? Um deles é a termoluminescência, que é uma das mais conhecidas, aqui do método isotópico o André comentou, existem os métodos químicos, biológicos, geomorfológicos, taxas de intemperismo e tal, e os métodos então de correlação de superfícies e coisas assim. Não vou entrar em detalhes isso aí, essa é uma figura clássica, mas eu vou colocar aqui mais ou menos o que vem sendo usado no Brasil e mais, claro, mais direcionado aos estudos fluviais, né? Que nós estamos trabalhando aqui, alguns que eu trabalhei aqui. Então, métodos históricos, registros históricos. A cronologia de Varve é uma coisa que nós aplicamos aqui exatamente no conceito original, que está ligado a lagos glaciais, muito embora eu acho que há condição de a gente aplicar coisas semelhantes aqui com nossas encheias de verão e coisas assim. Os métodos isotópicos, o método carbono 14 e os métodos cosmogênicos. Os métodos de traço de fissão, existe um grupo forte trabalhando no Brasil com isso aí, e termoluminescência, claro, esse é talvez o mais popular entre nós os quaternaristas, né, e os geomorfólogos. Os métodos químicos e biológicos, eu não conheço quem trabalha aqui, não sei se depois
o André ou a pessoa da plateia aí vai poder complementar. Isso aí eu não conheço quem trabalha no quaternário com esses métodos aqui. Os métodos geomórficos, aí sim, a sessão do lado aí, com certeza estão falando de paleossolo, está o Chico Ladeira, está todo mundo trabalhando com isso aí, então aí sim tem um grupo muito grande trabalhando com isso. E os métodos de correlação, principalmente nós usamos, nós aqui, os fósseis e, né, e isótopos mais leves. Entre esses métodos, então, eu separei aqui os métodos calendários, tem vários, a varvocronologia, documentação, esses aqui que é crescimentos de bandas crocolinas, tal, que nós não trabalhamos aqui. Mas um dos métodos que se aparece com relativa frequência em trabalhos fluviais, não tropicais, é o método da dendrocolinologia aplicado aos métodos fluviais. O mais conhecido é um trabalho feito pelo Nansson, que mediu velocidade de migrações de meandro por dendrocolinologia. Tem uma determinada planta que nasce exatamente no dique marginal ali do lado, e à medida que ela, a distância que ela tiver do atual dique marginal, e você conta os anéis, dá para saber em quanto tempo esse rio migrou, né? Então ele conseguiu fazer isso aí, não vi aqui no Brasil algum trabalho assim. Mesmo porque algumas nossas plantas, lá, pelo menos lá no Paraná, onde nós tentamos fazer, elas não davam uma boa resposta dendrocronológica, né? Esse aqui é um método de documentação, nós vimos ontem na palestra da professora Cleide, e aqui também, é uma recomposição do palio canal do rio Tietê, aqui eu estou mandando ATI, baseado exclusivamente em documentação. Então isso aí é bem utilizado aqui no Brasil, né? Métodos isotópicos, carbono 14, os nuclídeos, acho que é isso, não sei se essas informações que eu pus aqui nos... presença do especialista, deixa um pouco, né? Que são métodos que nós usamos bastante, acabamos de ouvir essa palestra. E aqui embaixo depois tem esses outros métodos que saem um pouco do comum para a geomorfologia, talvez pela abrangência de idade que envolve, né? E o método Schumba, que esses três que estão em vermelho são os métodos usados nos trabalhos do quaternário, né? Aqui um exemplo do método Schumba, que eu estava falando para vocês, uma lagoa no Rio Paraná, o mergulhador desceu lá para coletar uma amostra no fundo do... algumas amostras, né, esses tubos aqui, amostrados no fundo da lagoa, e aí foi feito então o chumbo, a reta de correlação, e esse rapaz é o Maurício... o Marcelo Remur, lá de Cascavel, ele datou a influência química, quando começa a aparecer a industrialização de São Paulo, tudo assim. Mas nós lá, como trabalhamos mais com o ambiente natural, nós resolvemos usar frequências de sementes nos depósitos, e vimos que conforme o regime foi modificado pela implantação das barragens, aqui dá para ver as idades, né, ó, de 1950 até 2020, aqui, a 2010, dá para ver como o fluxo de sedimento se alterou nessas lagoas. Então, um trabalho de geomorfologia bastante atual, né, de um processo dinâmico que está acontecendo, usando o método geocronológico adequado. Traço de fissão, existe pessoal trabalhando com isso. Eu conheço o trabalho do Peter Hatzpacker na Unesp, não trabalho muito com isso, uma vez tentei ver com ele para ver... isso aí com a evolução de alguns rios sobre basalto, mas eu não consegui resultado, não consegui fazer o projeto. Então, é ser usado muito, claro, a termoluminescência, nem a OSL, né, que é a versão OSL mais usada atualmente, eu nem vou dar exemplo, porque é uma coisa tão comum aí, que nós estamos usando, temos pelo menos três laboratórios, eu acho, aqui no Brasil, que eu conheço, que funcionam assim, que não se precisa mais mandar amostra para fora, tal, até a preços razoáveis, né? Os métodos químicos, eu não conheço métodos químicos aplicados à geomorfologia, e principalmente à geomorfologia fluvial. Os métodos geomorfológicos, bom, esse sim, se mede então as relações de terraços e coisas assim, isso aí, bom, já pertence até à geomorfologia clássica, né? O método do paleomagnetismo, isso aí já tem alguns trabalhos, eu nunca usei isso aí, mas eu sei que existem já bons trabalhos aí com paleomagnetismo para o quaternário, né? Que não é pelas reversas magnéticas, mas sim pelas mudanças
de movimentação pela declinação do polo magnético só, né? Então, se usa aí com uma resolução aí de até 10 mil anos, né? A tefrocronologia nós usamos muito, na Argentina com certeza, por causa das cinzas vulcânicas e coisas assim. Nós temos alguns trabalhos, às vezes, em Santa Catarina, que às vezes chega alguma frente lá de cinza, mas é muito raro. Né? Os métodos paleontológicos, aí sim, então nós são usados aqui, não, no quaternário, não como datação, mas na geomorfologia, de modo geral, nem tanto como datação, mas mais como proxy ambiental, né? Bom, e aí eu chego, então, queria dar uma visão para vocês, usando alguns desses métodos, o que nós fizemos em termos de, no quaternário fluvial do Brasil. Os estudos da geomorfologia fluvial, ele abrange duas partes na geomorfologia. Quando pega o livro clássico de geomorfologia, vem lá, geomorfologia divide em geomorfologia funcional e geomorfologia histórica. E nós realmente, para trabalhar, nós precisamos dessas duas geomorfologias. Aqui estão uns exemplos do que nós fazemos em termos de geomorfologia histórica. São as seções estratigráficas, estudos de terraço, estudos de pólen, espículas de esponja, fitólitos, tirando as amostras de OSL, enfim, e fazendo sondagem, escrevendo barrancos, coletando amostras de vegetais e vendo posições e coisas assim, né? E também aqui os estudos funcionais. Os estudos clássicos de hidrologia, medir vazão, medir corrente. Por quê? Porque no sistema fluvial, muitas morfologias estão em desequilíbrio com o processo atual. Nós vamos ver exemplos aí que muitas morfologias que têm uma resposta mais lenta, uma sensibilidade mais lenta, né, de responder às mudanças, elas estão totalmente desequilibradas. Então você mede certas coisas e a hora que vai comparar fala, mas isso aqui não está batendo com a morfologia toda. Então a gente usa isso aí para ver esses desequilíbrios, né? Então rapidamente aqui, eu queria mostrar, aqui no Brasil, aqui está o mapa do mundo com as principais bacias, maiores bacias hidrográficas do mundo, Amazonas, é claro, Congo, Orinoco na América do Sul. Então aqui, se eu pegar sete maiores aqui, já aparece três no Brasil. Mas isso é uma falácia de estatística. A hora que eu jogo, quando fala bacia amazônica, ponho a bacia amazônica. Mas se esquece que, se eu meter os rios que estão na bacia amazônica, eles ocupam um monte de lugar na frente de um monte de grandes rios do mundo. Então isso mostrando, é claro que ó, você veja aqui no Amazonas, Orinoco, Yangtze, mas o Madeira já é um afluente do Amazonas e é o quinto rio do mundo. O Rio Negro é um afluente do Amazonas, é o sexto rio do mundo. O Japurá é o oito. O Paraná, bom, está lá embaixo, mas não fala da Amazônia. Então você vê quantos rios aparecem aqui. Então isso mostrando, é lógico que todos esses rios estão aqui na bacia amazônica, mostrando então que a América do Sul saiu por baixo. É um paraíso assim para os estudos fluviais, né? Dos 24, dos 34 maiores rios, todos estão na América do Sul. Então a América do Sul é a nossa praia para estudos fluviais, né? Bom, há um tempo atrás nós tentamos fazer uma classificação dos rios tropicais, num artigo que saiu na Geomorphology chamado Tropical Rivers. Foi um artigo que teve bastante. Esse nome é bem chamativo, então teve bastante consulta. Nós tentamos fazer algumas classificações dos rios tropicais, baseados, por exemplo, a rios que estão em cinturões orogenéticos, rios que estão em leques aluviais, rios que estão em platôs, em áreas cratônicas, em planícies, e pequenas subdivisões aí. Então, os rios, os grandes sistemas fluviais brasileiros, nós vimos que caem, por exemplo, na categoria B aqui. Então, os rios associados a grandes leques aluviais, no caso, o mais famoso, lá os rios que estão no Pantanal, que é um dos maiores leques aluviais do mundo. Rios de platô, né, que estão é o Rio Uruguai, que corre nos platôs basálticos, o próprio Paraná superior, né, correndo no platô basáltico. Os rios de áreas cratônicas, todos aqueles rios que drenam para o Amazonas, Tapajós, Xingu e tal, estão em áreas cratônicas, com subdivisões aqui, né, que não vou entrar nesse detalhe. Rios das grandes planícies, né, Juruá, Purus, que são rios que se desenvolvem em grandes planícies, e rios de áreas mistas, aí, como Araguaia, Japurá, Icá e outros rios aí, né. Então, mais ou menos são nesses cinco, seis tópicos aí que classificam os grandes
rios brasileiros. Né? Se nós fizermos um gráfico jogando influência geológica e influência climática, que foi sempre a briga que se tinha, né? Ah, é clima, é tectônica e tal, tentei fazer isso aí e jogar. Então, por exemplo, alguns rios, por exemplo, dos Andes, Alto Amazonas e tal, são rios de influência extremamente tectônica, né? Geológica. Por outro lado, os rios do Brasil Central, São Francisco, Araguaia, Bananal, a planície do Bananal, tal, são rios que estão sob influência climática. É claro que existe toda uma tectônica alinhando, que é muito antiga, mas eles são rios que são definidos atualmente pela influência climática. É, o Paraná seria, talvez, o Pantanal, não sei, tudo interrogação, seriam rios mais ou menos a meio caminho. Nós temos o Baixo Amazonas, um rio que tem uma certa influência também tectônica e uma influência climática bastante evidente. Tá? Dito isso, vamos ver os sistemas. Quando se analisa um sistema fluvial, nós sabemos que existem escalas temporais muito grandes nesses sistemas. O sistema fluvial composto por todas as variáveis fluviais, essas variáveis têm abrangência temporal e abrangência espacial muito grande. Por exemplo, o vale aluvial, o perfil longitudinal, área da bacia e provavelmente a densidade da drenagem dos grandes rios, isso são situações antigas. Então, vão para um período que talvez ultrapasse com certeza o quaternário e avanço aí para o terciário. Por outro lado, em cima desse arcabouço que o Aziz Abissávia gostava de usar a palavra ossatura, eu achei forte, né, possante essa palavra, nós temos outras variáveis que foram implantadas num tempo menor em cima daquele tabuleiro antigo, que são, então, o padrão de drenagem, o regime, a descarga sedimentar, terraço, e, claro, depois a ecologia toda que foi implantada, isso aí, uma ecologia quaternária, e as formações das planícies de inundação, nós vamos ver, as planícies de inundação são todas quaternárias, praticamente holocênicas todas. Né? Bom, então vamos falar de alguns rios. Vamos falar da bacia do Amazonas. Então, está aqui a bacia do Amazonas. Essa a grossura da linha mostra a importância da contribuição de cada área. Então nós temos aqui o Rio Negro contribuindo com 25% da água e não contribui com nada de sedimento. Né? Já o Rio Madeira põe 17% da água, mas produz 45% de sedimento da bacia amazônica. A maior bacia do mundo recebe metade da carga sedimentar por um rio que hoje tem duas tremendas represas lá. E tratando isso como se fosse a represa do riozinho, do céu do Piracicaba. Né? E os rios aqui, de menor produtividade, que são os rios aqui da região do embasamento, né, do Cratônica. Então tem aqui os rios de Madeira, os rios que vêm dos Andes, vem aqui os rios, o Rio Negro, né, que vem da região periférica do Brasil e da planície, e aqui os rios, então, da área cratônica, onde nós temos a diferenciação principal dos três grandes tipos de rios do Amazonas. Os rios de água escura, que são que vêm lá do Rio Negro, a bacia toda vegetada, que não foi assim totalmente, né, durante todo o tempo do quaternário. Nós temos os rios de água branca, que são os rios que vêm carregados de sedimento lá dos Andes, o Madeira aqui, essa duna aqui, essa barra inteirinha aqui de silt, tudo vindo dos Andes. Né? E nós temos os rios de água clara, que são os rios que drenam o cráton. Né? São os grandes tipos de águas dos rios amazônicos clássicos que se tem na literatura. Aí, né? Vamos pegar um exemplo, o Madeira, por exemplo, agora bem rápido mesmo, para só mostrar o que nós fizemos em termos de datação nesse Madeira. Nesse trecho aqui, um pouco próximo a Porto Velho, né? Nós conseguimos identificar esses três níveis de terraço. Um terraço pleistocênico, já aí mais ou menos com mais de 50 mil anos por aí. Nós temos um outro terraço em torno que chega do último máximo glacial até o início do Holoceno, mais ou menos. Temos um terraço que é holocênico e a planície atual. Então, essa é a base desse rio Madeira que nós vemos seguindo para o trecho brasileiro, principalmente. Né? Aqui embaixo existem aqueles conglomerados que são explorados ouro no Madeira.
que foi outra loucura, porque a represa cobriu praticamente uma reserva que já estava quase calculada, estimada pela CPRM, que paga três represas dessas, só o ouro que está lá. Se você tirasse o ouro que estivesse lá e depois fosse inundasse, coisa que não aconselharia, mas se fizesse, pagava as represas só com o ouro que está inundado lá, afogado lá. Está aqui a base dele, aqui, do conglomerado, esse é o perfil, acho que aqui eu tenho a amostra do conglomerado aqui, o conglomerado com troncos, fósseis, ossos, da fauna do Pleistoceno, bem famosos esses conglomerados aí. Eles ocorrem aqui, em cima vem o terraço um pouco mais novo, que pega o último máximo glacial até o Holoceno, está aqui a formação dele. Aqui nós temos o terraço já aqui, o que seria o terraço já holocênico, e as barras modernas formando no atual rio Madeira, essas barras às vezes de cascalho removido do próprio terraço terceiro, do terraço mais antigo, que é incorporada, por isso que tem aquelas balsas no meio do Madeira explorando cascalho, mas o cascalho que já sendo transportado aí, Bom, outro ponto que nós estudamos, que aplicamos também bastante as datações, foi aqui na confluência, mais ou menos, na formação do rio Amazonas, meio de transporte um pouco inusitado, que se usa muito lá. Então, nós vimos aqui também, nós temos os chapadões da formação São Limões, não se datou isso aí, é terciário reconhecido, e dentro deles se instalam, então, uma sequência de terraços do Pleistoceno final, médio a final, e depois a planície atual que começa no Holoceno. Também repete mais ou menos terraços pleistocênicos e planície holocênica. Existe uma grande quantidade de fósseis nesses terraços pleistocênicos, troncos em posição de vida muito interessante, conchas com possibilidade de datação muito boa. Nós temos aqui, o trabalho não está pronto ainda, é uma cadeira de campo, e aqui a descrição que nós fizemos aqui mostrando os troncos aí da planície baixa, também de muito fácil datação. Usamos praticamente carbono 14 em todos os casos, a não ser naqueles terraços mais antigos que usamos alguma OSL. Aí, o tronco em posição de vida, olha, muito interessante, praticamente as árvores lá em cima e aqui o tronco em posição de vida enterrado aí no terraço médio ou terraço baixo, No Rio Negro. Então, agora vamos passar para um rio de água negra. O Rio Negro, aqui na região de Barcelo, aqui aquele cemitério muito interessante, aqui, numa barra, está o cemitério. O Rio Negro, esse trabalho foi publicado no livro que você editou, O Rio Negro divide em vários blocos tectônicos aí que separam o trecho do Rio Negro, mas é muito interessante esses dois blocos, o bloco aqui de Barcelos e o bloco aqui do baixo do Negro. São blocos abatidos onde o rio começou a preencher esse material. Então nós temos no arquipélago de Marihuá. Dá para perceber as ilhas bem formadas, os canais, as planícies de inundação, as ilhas já se anexando à planície de inundação, e na Navilhana você tem uns fantasmas. Certo? A datação deles são as mesmas. O que nós vimos aí? 3 mil anos. Chega 3 mil anos, pega mais para cima, 3 mil anos, pega. E não tem coisa mais nova. Fica por ali, em torno disso aí, de 3 mil anos. A ideia nossa é que esses dois blocos funcionaram como dois tanques de sedimentação. O sedimento vindo para cá, antes de 3 mil anos, numa paisagem diferente, sem a cobertura da floresta, com muita areia, aquela areia branca que existe nessa região. Esse bloco foi sendo preenchido, e um pouquinho que sobrava atravessava e ia tentar preencher a Navilhana sem sedimento. Isso foi, preencheu isso aqui, quando chegou para preencher o outro, quando chegou a minha vez, fecharam o bar. Acabou, o clima mudou, a vegetação tomou conta das cabeceiras, minguou sedimento, ficou a Navilhana vazio de sedimentos e o Maiuá cheio de sedimento formado lá. Isso é interessante porque é uma versão relíquia. Essas ilhas não estão sendo construídas mais, estão lá paradas. Se alguém destruir isso aqui, não vai voltar a se formar.
Mas a ecologia atual está adaptada. É uma forma antiga e a ecologia atual está adaptada. Depósito de ovo de tartaruga, tem toda uma ecologia fluvial que está baseada numa forma que é pretérita, que não existe mais. Então essa é a dualidade dos sistemas fluviais. Né? Uma forma que não está existindo, que não se está formando mais com o processo atual, mas é atrativa na ecologia. Vou passar rapidamente aqui o rio Tocantins. Você me avisa, tá? O tempo. O rio Tocantins, nós temos trabalhos desenvolvidos na parte baixa e média do Tocantins, na região de Aruanã e na ilha do Bananal. São dois locais que nós trabalhamos. Nessa região aqui, praticamente ocorre só planície de inundação, uma faixa de meandro, então nós usamos carbono 14. Vimos unidades mais antigas, que estão mais baixas aqui, mais fundas, e o cinturão de meandro atual, mais ou menos temos as datações, então, aqui são cinturões, o cinturão atual, e aqui é a planície mais baixa, a planície dá mais ou menos o Holoceno Médio, essa coisa, o cinturão subatual, atual de 3 mil anos para cá, agora extremamente modificada pelo impacto do Cerrado, mas nós vimos isso aí. E passando um pouquinho para cima, nós trabalhamos na ilha do Bananal, já pulamos na escala temporal. Nós vamos partir já para idades lá do Pleistoceno, uma região extremamente estável, um rio que era um rio anastomosado, ou anabranche, como queira, que durante o Pleistoceno andou migrando até essa última migração aqui, que hoje está ocorrendo, né? O rio Araguaia corre para cá, o antigo Araguaia corria para cá, só estava formando um pequeno canalzinho aqui, por isso que dá a ilha do Bananal. Usamos praticamente só TL, por causa das idades, usamos também carbono 14, mas praticamente TL, e conseguimos datar, então, as idades dos anabranches principais, as formações desse sistema, em torno aí do último máximo glacial, em torno disso aí, um pouquinho antes e um pouquinho depois do último máximo glacial. Né? Outro grande sistema fluvial brasileiro é o Pantanal, não pelo volume de água, mas pela imensidão da área que ele opera, né? Formado por vários megaleques aluviais. Então esse termo megaleque foi definido aí para leques maiores que acho que 10 mil quilômetros quadrados, uma coisa assim. Então esses são os grandes leques do Rio Araguaia. Nós vamos, do Pantanal, vamos pegar aqui, nós estamos com gente trabalhando hoje praticamente em todos os leques, né, com o grupo da Unesp, e vamos pegar um exemplo aqui do Taquari, que foi o primeiro a ser estudado e talvez o que tenha mais dados. Nós pegamos lá na cabeceira dele, nós vemos que esse leque na cabeceira, ele faz uma incisão grande, formando um cinturão encaixado, né, e o rio vem desenvolvendo nesse cinturão encaixado. Então aí fizemos as datações, aí dá para ver bem, olha, aqui a superfície do leque, né? A superfície aqui do leque, né? E aqui o barranco que ele escava, o Taquari abre esse cinturão aqui. Feitas as datações, aqui dá para perceber perfeitamente, depósito dos cinturões aqui, inclusive com cascalho e coisa assim. Desculpa, não está marcado aqui. Feitas as datações, esse barranco são todos Pleistoceno já do final do Pleistoceno. Né? Existem várias idades Pleistoceno, mas culmina aí com Pleistoceno superior, 15 mil anos, 17 mil anos, e as planícies de inundações todas do Holoceno. É claro que dentro disso existem outros esquemas evolutivos que estão subdatados, mas é mais ou menos esse padrão. O leque, a superfície do leque pleistocênica e o rio atual encaixado Holoceno. Claro que à medida que eu vou descendo o leque, vou chegando na parte mais baixa do leque, o rio se espalha e aí a superfície passa a ser holocênica atual, sendo formada. Né? Também nós estudamos na parte inferior do leque do Taquari essas lagoas, que são formas aí, nós acreditamos, há uma controvérsia muito grande, que sejam formas relíquias do Pleistoceno. Por um tempo, um período bastante seco, onde a deflação eólica é bastante ativa, formando essas lagoas. Não é uma definição final, nós temos ainda bastante problemas a resolver, mas pelo menos agora nós estamos trabalhando baseado nessa hipótese. Né? Inclusive a hipótese das lagoas salinas e das lagoas não salinas, aí é um problema mais de eluviação, que leva e forma camadas de argila que protegem a entrada de água freática, então tornam as lagoas mais salinas
mas também ainda é uma hipótese a ser trabalhada. Depois temos o famoso que o grande mestre Iriondo falava, Ergan Olvidado, que é o rio Uruguai, que ninguém se lembra que o rio Uruguai é um rio muito grande, né? Parece que é uma coisinha que fica lá no cantinho do Brasil, e realmente na parte da cabeceira do Alto Uruguai, ele corta o basalto, ele tem assim, para um geomorfólogo, tá, para fazer as formas, muito bem, mas para se estudar evolução, tá, não tem sedimentos, não tem os terraços, então fica meio difícil. Os trabalhos mais desenvolvidos no Rio Uruguai, em termos de evolução quaternária e datações, foram feitos na parte baixa do Uruguai, já na faixa do Argentina e Uruguai, onde existem depósitos do Pleistoceno, Plioceno e Pleistoceno, uma grande erosão, mais ou menos no Pleistoceno Médio, e vem os depósitos, então, já associados à instalação desses dois sistemas aí no Pleistoceno Superior. Né? É interessante porque isso aí tira uma evolução climática bastante interessante, um clima muito seco aqui no Pleistoceno Inferior, e no Pleistoceno Superior, um clima seco provocando depósitos de lés. Então, esse foi o grande ferramenta, né? Achava os depósitos de lés, é mais fácil. Aí, realmente, são depósitos eólicos de atividade climática de aridez e facílimos de datar por SL, né? É onde se data facilmente. Muito embora o professor Iriondo criou esse termo lés tropical, que seria um lés gerado a partir da argila, da terra roxa. Então, a argila se juntaria em forma de... A argila não voa, né? A argila gruda. Mas se ela está em forma de silt, grumos de argila, ela consegue sair voando, né? Então ele criou esse termo de leste tropical, ainda muito criticado, mas essa ideia fundamental eu acho interessante. Já no Pleistoceno superior, nós temos a implantação desse, que seria talvez um leque, onde o Paraná, chegando nessa planície, ele se distribui em leques, que mantiveram contato com o rio Uruguai e depois migraram, chegaram até o Paraguai. Então isso aí é em confronto um período associado àquele clima árido do final do Pleistoceno. Né? Aqui estão os maiores pântanos de água, das melhores águas do mundo, né? Que é a água do aquífero Guarani, que aflora naturalmente lá, muito embora hoje com um pouco de problema por causa da barragem de Jaciretá, que está pondo água do Paraná, né? Não que a água do Paraná seja ruim, mas não é aquela água do aquífero Guarani. Né? E finalmente o velho Paraná, o perfil longitudinal dele, tem uma quebra muito grande aqui do basalto, então os estudos desenvolvidos aqui, onde nós aplicamos uma série de datações também, talvez seja de uma das regiões dos grandes rios fluviais brasileiros o que mais tem datação. Isso aqui é uma tabela que a Isabel fez na tese, agora já aumentou muito mais. Nós tínhamos aí, acho que perto de cento e poucas datações para um trecho relativamente pequeno. Nós pudemos fazer experiências de datar evolução de pequenas formas e coisas assim, né? Se percebe um terraço pleistocênico, onde se aplica datações OSL, não conseguimos usar carbono 14, um terraço aqui do Pleistoceno Superior, onde nós datamos com carbono 14, e a planície de inundação, em amarelo, holocênico. Então, para esse padrão de terraço superior Pleistoceno e planície de inundação holocênico, parece que vem repetindo nos grandes sistemas fluviais brasileiros. Provavelmente por causa da grande mudança climática, porque senão, se fosse tectônica, respondia diferente um pouco em cada local. Claro que existe diferença, mas o padrão é esse. Então, é uma coisa que abrange todos esses rios, então dá a impressão de ser uma coisa de abrangência climática. Existe localmente o Edson Fortes, lá, que gosta muito de neotectônica, ele trabalhou comigo lá, ele foi meu aluno de doutorado, mas um aluno rebelde, então ele encheu de faia, encheu de bloco, assim, fico meio assim, né? Gostado, geólogo que é tectônico não gosta de pôr muito tectônica, geógrafo que mexer mais com o clima gosta de pôr neotectônica, né? Há uma coisa assim. Enfim, alguma interferência neotectônica
talvez na ajuda de formação desse terraço, muito embora eu digo, se acontece no Brasil todo com o mesmo padrão, se existe tectonismo movido, provavelmente o clima tem uma importância muito maior. Bom, aqui a evolução do final do Pleistoceno para o Holoceno, um pequeno clima seco no meio do Holoceno, que parece que está sendo identificado em vários locais aí, com uma faixa um pouco diferente. Então, na Amazônia dá para ver isso aí, no Noroeste Argentino dá para ver isso aí, no Nordeste Argentino dá para ver esse seco aqui. No Brasil Central a gente percebe, então parece que é uma coisa meio marcante que aconteceu na América aí, pelo menos na América, vamos dizer, gondwânica, né, fora dos Andes. Nós temos esse, no meio do Holoceno aí, dois períodos úmidos e um período seco, mais ou menos definido aí. E aqui nós usamos em pequena escala agora as atrações. Nós queríamos medir o crescimento dessas ilhas, as ilhas do Rio Paraná, especialmente do Rio Paraná, mas essas grandes ilhas e sistemas na Branche, são formadas a partir de barras. Essas barras são cobertas por sedimento, uma barra é formada no lado dela, ela é coberta por sedimento, enfim, a ilha vai crescendo. Então, nós testar esse modelo, nós fizemos várias perfurações aqui, isso que é a tese da Isabel, que defendeu lá na Unesp, e nós vimos que nós pegamos as datações mais antigas, 8.200 anos no core da ilha, e nós vemos que à medida que se ia para a margem direita ou para a margem esquerda, começava a ficar mais jovem, mostrando então que as ilhas formavam no núcleo e se cresciam e cresciam lateralmente. Então, sem a datação, inclusive nós vamos voltar para datar esse lado aqui, que tem muito pouca datação, a gente vai voltar a fazer, mas sem a datação, por exemplo, nós não tínhamos como mostrar isso aí. Nós vimos aquela cicatriz, mas não podíamos dizer que isso foi formado em tempos diferentes e foi crescendo. Então, isso foi também mais uma ferramenta para o uso das geocronologias, né, das técnicas geocronológicas aí, para os estudos fluviais. Bom, então, dos grandes sistemas brasileiros, do quaternário, é isso que eu queria mostrar. A importância que teve essas datações, porque realmente sem isso ia ser muito difícil nós definirmos esse terraço, e também essa ideia que talvez é muito cedo para concluir, com muito poucos dados, mas que existe dois períodos muito importantes, ou três, a implantação do vale no final do Pleistoceno, com certeza, esse vale atual, né? A formação dos terraços pleistocênicos, no final do Plioceno, a formação dos terraços pleistocênicos, com clima mais ou menos árido, depósitos arenosos, depósitos com conglomerado, em quase todos os sistemas, uma truncada muito grande entre o Pleistoceno e o Holoceno, em alguns lugares chegou... A incisão foi 13 mil anos, outros lugares foi 8 mil anos, mas existe essa grande incisão, e a planície de inundação holocênica, principalmente, com alguma variação climática dentro desse holocênico, principalmente um clima árido no meio dela que apareceu aí. Né? Bom, acho que essa é a ideia, mais ou menos, que eu queria mostrar para vocês, no que eu e o nosso grupo, nós aplicamos nos sistemas fluviais de datações. Espero que era isso que você queria, Arquimedes. Tá bom. Muito obrigado, então, pessoal.